A pouco mais de 100 quilômetros de Campinas ou a 100 quilômetros de São Paulo, fica a pequena e encantadora cidade de Joanópolis, considerada estância turística, onde será nosso destino desse final de semana, no famoso Camping Zé Roque. Com fácil acesso pela SP-65, rodovia Dom Pedro I, e logo depois acesso pela cidade de Piracaia, o trecho é praticamente todo asfaltado, porém, com uma pista bem sinuosa de mão dupla e com tráfego de ciclistas. A paisagem é exuberante com muitas serras, montes e grandes lagos. Ao chegar na cidade já é perceptível a qualidade do ar, mais puro e em conjunto com um visual deslumbrante, tudo isso faz com que o passeio seja muito agradável e extremamente relaxante. Impossível não parar no mirante e contemplar toda a riqueza da natureza no vale e os segredos desta região que estão escondidos lá embaixo. O atrativo turístico incrível e que vamos conhecer neste passeio é a Cachoeira dos Pretos, que tem uma altura de 154 metros e faz parte do Rio Cachoeira, que é um dos rios que formam o Rio Piracicaba e se destaca pelo seu enorme volume de água. Ela fica a aproximadamente 18 quilômetros do centro da cidade e é considerada a segunda maior queda de água do estado de São Paulo. No camping do Zé Roque não tem sinal de operadoras de telefonia móvel, porém possui Wi-Fi para você conseguir comunicar a família e amigos do paraíso que você se encontra.
Temos visita hoje, meu amor. Olha, a Saori. A Saori aí do Rolezando e Família. Depois você vai gravar um vlog pra mim? Igual você fez no celular? Ó, pessoal do Rolezando aí, ó. Olha aí. Bom dia. A gente veio pra cá por causa desse pessoal aqui, ó. Sabe tudo de camping. A indicação foi boa. Sabe tudo de camping. Pois vocês seguem eles lá, hein? Olha quem tá aqui. Tudo bom? Na parte cultural da cidade, ela é conhecida como a capital do lobisomem, com várias referências a este tema na cidade. Por todo lado se vê analogias sobre este personagem do nosso folclore. Tem até TV na casa do lobisomem? Tem TV. Como é que é que faz pra ir pra cachoeira lá? Ideia legal, né? Ah, não, foi! Foi! Não, sai,
parada, os caras estão de guarda ali. Cachoeira dos Pretos. O nome Pretos está ligado ao famoso bandeirante Manuel Preto. Nascido no século XVII em São Paulo, e depois de mais de 300 anos, seu sobrenome ainda ecoa nas paisagens aqui desta região, pois são 154 metros de altura, a magnífica e esplendorosa cachoeira que recebe seu sobrenome, mas que poucas pessoas sabem a verdadeira origem do nome. O nome Cachoeira dos Pretos já foi atrelado em vários causos e contos fantasiosos, como por exemplo Cachoeira dos Escravos ou Cachoeira dos Negros, e isso de forma equivocada. Outro fato curioso é que nesta região, desta belíssima cachoeira em meio à mata densa, viviam também indígenas canibais, das tribos Biureiros e tribos Lopos, que dominavam todo este território.
o guia, o guia. Esse é o guia. Julião, o guia. A distância da cachoeira até a região do camping é de aproximadamente 400 metros, sendo uma caminhada de 15 a 20 minutos. Ao caminhar pelo camping, você vai ter a impressão de estar numa fazenda, com todo o seu visual rústico, causando uma sensação incrível de sossego e tranquilidade. Esse é brabo, hein? Valeu, obrigadão. Esta é a área da piscina, e um detalhe que chama a atenção é o sistema de aquecimento de água do camping, onde tanto a água das piscinas quanto a água dos chuveiros são aquecidas 24 horas por dia através de serpentinas instaladas em vários fogões a lenha, que estão distribuídos pela área do camping. Thank you.
Neste quesito, o camping também está de parabéns, pois, tanto os banheiros quanto as duchas são limpos durante todo o dia, mantendo o local muito limpo e agradável. Ô Júnior, o que você acha desse almoço aí que vai sair aí? Tá top, hein? Tá top? Opa, calabresinha. Eu trouxe aquele negócio de baú. Esse povo vem acampar e faz comida gourmet. Deixa eu falar uma coisa. Vai do ramo. O povo faz comida gourmet para acampamento, é chique demais, só. Oi, gato. E tem gente que fala que a gente passa fome. Pois é, né? A gente sofre acampando. Pois é. Se isso é sofrer, eu quero sofrer todo fim de semana. Eu quero sofrer todo fim de semana se isso aqui for sofrer. Gostei da bichinha. Por que você tá braba? Por que você tá braba? Mas sozinha não pode, tem que ir junto. Vamos comer primeiro, aí depois nós vamos lá brincar todo mundo. Deixa eu subir com você, que daí eu gravo, sei lá. E eu pego o Júnior descendo. Vixe, minha madeira rangeu. Minha madeira rangeu. Ela, que daí eu vou gravar ela descendo. Você não tem coragem de sair correndo. Ah, é? Boa? Depois você deixa isso aí. Prende essa porra direito. É. Mas pra cima não. Minhas filhas podem ficar órfãs. Só o chinelo que você tira do pé, que se cair lá pra buscar lá no bananal, vai dar trabalho. Colocar o chinelo na mão? Pode deixar aqui, porque depois você vai descer, viu? É. Na grama? Fica assim, não. Isso. Ali. Vem um pouquinho pra cá. Não tem mais volta. Vixe, é só ir pular, já era. E ser feliz. Quando que você fez isso na sua vida? Nunca. Então. Verdade? Sentar aqui na. Não, pula, boba, pula, vai, pula, vai. Fecha os olhos e vai. Pulando é mais. Passar na piscina, vai. Eu não tenho coragem. Não, mas você vai ter que dar um passo pra frente. Vai, dá um passo pra frente. Ah, mas aqui não dá pra dar mais um passo. Dá, então, esse passo pra frente que vai fazer você ir. É sério. Eu tenho que segurar aqui. Não, por enquanto você deixa ele ficar esticado, é melhor pra não dar um tranco. Isso. É. Só joga o corpo assim, ó. Yeah.
Meu irmão, boa tarde. Boa tarde. Qual é o seu nome? Gabriel. E aí, Gabriel? Já é. Sorte o homem. Bora. Tem que liberar lá pra me poder ir. Ah, tem que puxar o freio. Vamos descer a panha? Tem um cinto aqui, ó. Tem que descer, na bunda. Esse cinto aí era pra me segurar, né, mas... Quer estar tomando água com açúcar lá agora? Rapaz, ah, não vou, não vou. Pera aí. Não, ficar pensando aqui, você não... Você ficar pensando aqui, você não sai. Não sai mesmo, não. Não sai. Já tá voltando, olha lá. Show de bola. Valeu, obrigado, viu? Valeu. É nóis. Passeio. Então, chua! Porra, show de bola. Aí, é louco. Falou meu nome, deu a desconto? Ganhamos, ganhamos. Pagamos 21 reais. 3 pagou 2. 3 pagou só 2. Rapaz, não vou bater naqueles mourão ali não, né? É melhor você nem virar. Não, não vou virar não, porque eu vi você virando, você passou pertinho. Aí, ó. Tá liberado, viu? Valeu, obrigado, viu? Alô. Show de bola. Prazer. Gostou? Eu falo, isso aqui é viciante. Bora. Nossa senhora, tem um trava ruim, viu? É, se travar tudo aqui, fodeu. Consegue girar aqui, irmão? Você tá vindo aqui, ó. Às vezes ela enrosca. É, se travou aqui já era. Bora, Júnior! Boa, irmão. Valeu, obrigado, viu? De nada, cuidado na sua. Valeu. Você tinha aqui de ponta de tempo, então. Mas o gostoso é assim, pô. É louco. Pô, mas é gostoso. Show de bola, parabéns. E aí, Joca? Iniciando os trabalhos. Iniciando os trabalhos. Iniciando os trabalhos. Aí fica fácil. Aí fica fácil. Nem só. Já faz um churrasco assim, ó. Cadê que só? Ó. Falou que depois a gente vai pegar umas traíras aqui, uns tilápia, falou que tem também. É... Falou que tem carpa. A carpa fica lá do outro lado, tem que atravessar o rio, falou. Aí você joga um pedaço de carne e as carpas vêm e mordem a isca. O pessoal tava aqui procurando peixe. Eu e o Joca aqui do rolezando. Em família. Catamos salmão ali, já estamos assando. Na boca do urso. Já estamos assando o salmão já, ó. Botou esse laminado embaixo que é só para dar uma assadinha melhor, mas acabamos de pegar o salmão. Pegamos ali, ó. Ó, mostra ali para eles. Ó, pegamos ali. Você é louco, cara. Ei! Vá pro urso pra lá. Espanta o urso lá, ó. Espanta o urso. Ruim demais.
Ela tá esperando o bicho pipocar aqui, ó. Pipocar, ninguém acredita. A polícia chegou, a polícia chegou, florestal. A florestal, chegou. A florestal chegou, não pode mostrar o peixe. O pessoal fala, não, eu não gosto de acampar, porque acampamento é sofrimento, passa fome. Olha aí como passa fome. Rapaz, pensa, olha o povo que cozinha pra todo lado aqui, ó. Não, e o povo é chique, viu? Ó, é chique, é camarão. É risotinho. Aí o pessoal do Rolezando em Família aí, ó. Convidou a gente pra vir pra cá. Top. Deu um tropeço e caí aqui. Saí pra comprar pão e caí aqui, ó. Ei, Júnior, eu saí pra comprar pão, encontrei você no meio do caminho e você me trouxe pra cá. Saí pra comprar pão, saí pra comprar em Joanópolis. Oi, esse pessoal do Rolezando em Família, eu vou falar pra você. Olha lá, acabou aí, cara. E lá se foi mais um final de semana desses dois aventureiros, Hamilton e Cat, juntos com os amigos, Júnior, Rose, Kate e Saori, do canal Rolezando em Família.